Sim, LOL é um jogo de turnos, mas é um conceito muito avançado isso, eu não acho que precisa... Eu não acho que o jogador normal de solo kill precisa saber desse negócio de... Cara, ele precisa ter um senso de que... Ele precisa ter um senso de quando ele pode fazer as coisas. E isso implica em ter uma noçãozinha de que o jogo ele se joga em turnos. Eu não costumo falar de turnos, acho que o turno é uma coisa melhor, na verdade. Eu costumo dizer que o LoL é uma balança. Quando um lado faz alguma coisa, o outro tende a fazer também. Quando um lado fez alguma coisa, agora é a vez do outro lado fazer algo. Eu acho que turno é realmente um jeito melhor de descrever esse tipo de dinâmica que tem no LoL. Porque o que acontece muito, você vê em solo kill acontece bastante, as pessoas têm muito o hábito de, por exemplo, pegar um shutdown, ganhar 1000 de gold, e não ir base. O shutdown que você pegou de 1000 de gold é completamente inútil se você não gastou esses 1000 de gold ainda. Você consegue entender isso? Mas acontece bastante. Às vezes o cara, sei lá, matou duas pessoas, o jungler gankou 2 vezes com sucesso. Aí ele tá valendo dinheiro já, só que ele não foi base ainda. Aí ele se empolga e quer dar um invade. Aí ele morre, porque ele não foi base, ele dá mais dinheiro pro outro time, porque ele tava valendo dinheiro. Enfim, a vantagem dele já não é mais tão importante assim. É um exemplo bobo, mas acontece muito isso. As pessoas querem... Tá sempre fazendo alguma coisa. Às vezes, ceder o tempo pro outro time fazer alguma coisa é a decisão certa. Não é... Você não precisa estar sempre fazendo alguma coisa no jogo. Tipo, você precisa estar sempre fazendo alguma coisa, mas não criando alguma coisa. Às vezes você pode estar passivamente farmando, por exemplo. Você pode passivamente farmar porque não é sua vez de ter prioridade. É uma decisão boa, às vezes. Kami, posso ir a The Carry? Eu não tenho mid nessa conta e sou ruim. Pode. Me convenceu. Eu tenho que fazer alguma coisa. Eu tinha que jogar de Kennen. Eu vou ter que ir de Kennen. Quase que eu esqueci. Eu preciso de Kennen. Nossa, mas aí a nossa combo já vai ficar um lixo com Kennen, mid e Rumble top, né? Pelo amor de Deus. Bom, mas é bom contra melee, né? Os olhos nunca mentem. É uma menina, né, que faz a voz do Kennen. Inclusive, ela dubla outro boneco. É a dubladora da Evelyn, não é? Não é a dubladora da Evelyn? Versátil ela, né? Olha, se tem alguma skin boa do Kennen. Eu adoro essa skin, porque ele é muito pequenininho. É melhor dele. Olha, essa daqui é da hora, hein? Vamos com essa. Você parece um rato. Minha conta tem todas as skins, agora tem. Porque eu comprei, não porque a Riot me deu. Não, tem algumas que eu não tenho, né? Porque não dá pra ter. Vamos lá, é o que mesmo? Irelia. A gente tem o rei, tá safe. Você tem Karma, chato, hein? Nossa, não tem exaust nesse jogo, que delícia. Não sei se eu gostei dessa skin. Parece muito chamativo. Agora é shield. MR. Pulada. Por que eu flechei cedo ali? O inimigo foi eliminado. Equilíbrio em todas as coisas. Consegui chegar o E nela. Eu sou o vento. Com Deus ou não? Pô, andaram muito. Mesmo não tendo matado, ela perdeu muita coisa. Ela tá com cover do Shaco aqui, eu não posso abusar. Pô, sabia que o Shaco tava ali? Porque eu tinha visto ele aqui e era muito provável que ele ficasse dando cover pra Irelia conseguir resetar a wave, né? Especialmente depois dela ser focada por 4 pessoas. Seria natural que o jungler estivesse ali, quer? Meu Deus, eu sou uma mula. Achei que eu tava 6, que foi? Não tá cheio. Nossa senhora, você me distraiu. Vai trazer o café, desgraça. Nossa, você acabou com o meu jogo. Platina. Acabou, literalmente acabou. Vou voltar 2 níveis atrás. Literalmente acabou. Preparem-se. Literalmente acabou. Eu não tô exagerando. Tadinho. Digo eu. Nossa, eu fui muito burro. Eu tô puto porque eu fui burro. Não porque ela me matou, mas porque ela me matou pela minha burrice. Nossa senhora, que eu faço essas coisas. Uma crise existencial. A gente tem o Rumble top, que é tipo Renekton top, só que pior. Pode o Protobelt barra colhedor. Eu quero fazer colhedor, eu não quero fazer Protobelt não. Ciente que Protobelt é melhor. Eu não quero fazer Protobelt. Cachorro. Ó, o Rumble tá fidando, hein? Misericórdia. Vamos ver, se ela for fazer o Witch's End de primeiro, ela vai fazer a Espada do Rei, né? Ou o Witch's End faz com o Pickaxe, eu não sei. Não, ela vai fazer a Espada do Rei, então. A gente pode fazer Void de segundo. Tô xingando ninguém, não. Enche o saco. Brincando, tá? Vocês conseguem perceber que eu tô brincando quando eu falo desse jeito? Eu fico com medo das pessoas acharem que eu tô falando sério. Misericórdia. Vai custar minha vida, não vai? Tô ansiado. Ela falou tchum. Meu Deus. É muito chato esse boneco. Olha a quantidade de lifesteal dessa boneca, mano. Ela não tem lifesteal, ela só é uma boneca. É o Q dela que é asqueroso. Ela tem flash ainda, não vai morrer não. Meu Deus. Não. É um pateta, né? Vamos combinar. Oxi. Não era só não matar? Eu tô muito otimista. Nojo de Irelia. Ah, eu vou fazer isso, gente. Eu sei que é meio troll, mas eu vou fazer. Eu acho que ele confiou que ele ia conseguir se curar, mas o Jaco tá de Ignite. Que bafera, ele só fazendo 2v1? Meu Deus. É meio preocupante quando essas coisas acontecem. Meu Deus, eles vão divar a gata. Gato, corre! Meu Deus, o gato fugiu. O gato fugiu. Será que eles vão me divar? Eu levo comigo. Eu levo a Irelia. A Irelia não, a Irelia com certeza não levo. Eu levo a Karma comigo. Não que agonia essa Yumi andando sozinha aqui. Que gata corajosa. What the fuck? Eu achei que fosse o clone, porque não fez nenhum sentido. Ah, morremos! Meu Deus do céu, o que é isso? Ai meu Deus, o Kled. Esse é o meu capítulo preferido. Gente, só quero ir embora daqui. Não é o nome do que da Irelia, não? O surto da lâmina? Foi o surto da lâmina ali mesmo. Tá vendo? Isso aqui é o exemplo perfeito do que eu falei. A gente ganhou a fight, a gente quis usar o arauto e levar mid. Não era a nossa vez mais de fazer coisas. Tem que saber a hora de voltar ou não fazer nada. Tava tudo bem já. Foi muito fácil de ver, não? Era só não tá aqui. Deu tempo do Shaco morrer, voltar e matar. Claramente que a gente fez alguma coisa errada. Eu não consigo clicar contra o Kled. Isso me deixa bem triste. Para que o Viego clique. A Karma aqui, errando. Ela tá deixando a Fera sozinha. Eu não consigo matar o Kled duas vezes. Pequenininho e grande. Bom é que eles têm que entrar na gente, daí Kennen é bom. Bom, pelo menos a gente sabe que eles não têm ward pro top, né? Todas as wards da mulher estão mid-bot. Porém, gostaram? Nossa, mataram todo mundo. Que time bom, que isso? Não só mataram todo mundo, como já estão indo Baron. Não, que time bom. E que isso? Alguém busca o gato. Uma café aqui, se eles invadirem, paciência. Se eles invadirem, não, se eles vierem pro Baron. Tá, agora a gente tem bastante dano. Eu só acho que eu não consigo matar a Irelia porque é uma drenária o Diff, né? É, o Kled também não dá. Muita vida esses bonecos. Sim, a Yumi tá de classe eterna. Não me perguntem, só aceitem. Tá dando certo. Uma morte silenciosa. Nossa, o Rumble, meu herói. E eu falando mal do boneco dele. O cara veio me salvar lá de Nárnia. Era muito óbvio que o Shaco tava aqui, né? Era a única play possível pra ele. Não, correto é eu fazer Void Step. Void Step não, Zonias de próximo item. Eu não vou fazer porque eu quero fazer Rabadon, mas o certo é fazer Zonias. Não, eu vou fazer Zonias. Não, eu vou fazer Rabadon. Rabadon e Stopwatch. Ó, mesmo erro daquela hora no mid. A chance de dar errado é alta. Não tem porquê a gente fazer isso. A gente pode só voltar e fazer Dragon e acabar o jogo. Ou a gente pode acabar o jogo assim, só que tem chance de dar errado. Infelizmente não vai dar errado porque meu time é muito bom. Ai, como é bom ter um time bom. Nossa senhora, que time maravilhoso. Que time bom. Ó o campeão que eu sou bom. Senna.